A Federação Espírita Piauiense realiza de 27 a 29 de abril o 8º Congresso Espírita do Piauí. Para sabermos mais sobre o evento, nós vamos conversar com o presidente da Federação Espírita do Estado, José Lucimar de Oliveira. Boa tarde, presidente. Seja bem-vindo à Lep TV Primeira Edição. Boa tarde, Juliana. É um imenso prazer estar aqui buscando informar aos que nos assistem, centenas de que nos ouvem, dizer da nossa alegria de informar sobre esse congresso. Ele vai acontecer agora nesse final de semana, dias 27, 28 e 29, com um tema que você já anunciou, que é Jesus e a transição planetária. Agora, na sexta-feira, que é a abertura, nós vamos ter a palestra magna com o presidente da Federação Espírita Brasileira, convidado, palestrante, esse tema central, Jesus e a transição planetária. Vai ter a abertura oficial com a presença da Orquestra Sinfônica de Teresina, da Prefeitura, a presença de autoridades e a nossa expectativa é que tenhamos mais de 1.200 pessoas lá para assistir a abertura e, logicamente, convidando para que permaneça no dia seguinte, né, continuar, que é onde vão ser desenvolvidos temas elencados na programação. Então, além do Jorge Godinho como palestrante desse grandioso evento que a Federação está realizando, com apoio de várias entidades, colaboradores, nós vamos ter a presença também de João Pinto Rabelo, que é um diretor da nossa Federação Espírita Brasileira. Vamos ter a presença do psicólogo espírita Rossandro Cringe, que está na mídia hoje, falando de família, questões, né, filhos, criação de filhos. Então, ele está conosco somente no domingo, pela manhã. Vamos ter também a presença de Dr. André Luiz Peixinho. Ele é um filósofo também espírita e presidente da Federação Espírita da Bahia, como também vamos contar com a presença do nosso confrade, convidado especial, professor, doutor em física, Raul Teixeira, escritor, médium, e além dele também vamos ter a presença de duas pessoas nossas da terra, doutora Kátia Marabuco, não sei se você conhece, e doutor Eduardo Belfort. Então esses são os nossos convidados, os palestrantes desse grandioso evento. Presidente, é um evento, de certa forma, limitado, né? São 1.500 vagas, mas as inscrições ainda estão abertas. Pois é, eu apenas reduziria para 1.200, que foi o espaço que a gente recebeu para acomodar os congressistas. Então, realmente, nós vamos ter na manhã de sábado todo desenrolado em si, as temáticas, porque esse é o tema central, já foi dito, né? Mas em torno dele, nós vamos falar questão da transição planetária, o mundo em que estamos vivendo essa crise moral e ética, né? De que forma o Espiritismo vai abordar isso de forma simples, para que a população que esteja lá presente durante o evento possa entender de que forma isso está sendo decorrendo ao longo dos nossos anos? A primeira questão é focar na família. Você sabe, Juliana, que a família está vivendo momentos difíceis, né? Desorganizada, questões morais e éticas, né? Então, os temas que estão gravitam em torno do tema central vão abordar a questão da família. Então, quando você forma uma boa família, tem uma família baseada no respeito, na ética, na cidadania, vamos ter homens valorosos, mulheres valorosas. Então, é essa questão. E a doutrina espírita vem orientando, vem colaborando nesse processo de ajuste, para que a gente tenha menos sofrimento, menos dor mais tarde. Não obstante, a Terra tem que passar por momentos aflitivos. Isso faz parte do processo de regeneração. A doutrina espírita nos informa que a gente está no mundo de expiações e provas. Estamos caminhando agora para uma regeneração. No que pese todas essas dificuldades, momento de crise, a violência,
mas faz parte do processo de evolução do homem. E que esse processo de construção familiar, ele é muito importante para essa evolução do ser humano. Sim, tudo começa na família. A família é onde parte o processo educativo. Embora a escola formal instrua, mas é a família que tem que dar o amor, o respeito, para que aquela criança passe a crescer e entender que os valores internalizados na sua família servem de roteiro na vida que ele vai se projetar. Então é interessante dizer que a gente sabe que em família déspota, vamos ter déspotas. Então, famílias que não se organizam, que não sabem criar os filhos, então nós vamos ter dificuldade mais tarde com os adultos. Ou seja, então, que esses valores são passados de gerações para gerações. Pois é, então é isso que a gente vem, a doutrina vem também ajudando nesse processo evolutivo da família, né? Que o núcleo familiar é a base da sociedade. Se não fizermos, não trabalharmos o amor, o sentimento de respeito, de cidadania, dificilmente vamos ter homens bons na política, no judiciário, no executivo. Ou na empresa privada. Presidente, e todos esses temas serão discutidos durante esses 3 dias, né, de evento, mas as inscrições ainda estão abertas, mas só vão até hoje, não é isso? Pois é, você me fez a pergunta anterior e eu esqueci de lhe responder. Então, as inscrições continuam hoje, até hoje, na Federação Espírita Piauense, até às 18 horas, até o início da noite. Mas também nós temos as inscrições pelo site da Federação Espírita Piauense, que vai também até hoje, até se encerra, porque ela é o site, né? E meia-noite se encerra, porque a gente amanhã já vai ter que fazer a ver quantos se inscreveram para fazer a questão das pastas, dos crachás. É uma questão toda de organização. Mas quem não fizer nem pela federação hoje e nem pelo site, amanhã no evento, a partir das 15 horas, já tem lá uma equipe para receber inscrições das pessoas que deixaram para o momento lá do dia. Importante frisar que esse evento não é voltado apenas para as pessoas que são, seguem a doutrina espírita. Qualquer pessoa que tiver interesse ele pode participar. É aberto para a sociedade. Então você vai ver que nós vamos ter nessa discussão a presença do psicólogo, que já lhe falei, Rossandro Crige, que ele fala para todas as clientelas, para o público, seja ele protestante, católico, espírita, outros segmentos, então ele aborda essa temática da família nos dias atuais, os novos cenários de família que estão ocorrendo aí, estamos vendo. Então, você percebe que nós vamos ter temas que de respeito a outros segmentos, não é só eminentemente a doutrina espírita que aborda ciência, filosofia e religião. Ok, então a gente agradece a participação do presidente da Federação Espírita do Piauí. Muito obrigada pelas informações e uma ótima tarde. Nós aqui ficamos gratos com a sua atenção, o acolhimento dessa TV, a direção dela, o nosso abraço fraternal. Sabemos que estão sempre nos apoiando quando a gente vem aqui e tem esse acolhimento muito especial e carinhoso. Uma boa tarde para os que nos assistem, que nos ouvem nesse dia de tarde. Ok. Deus abençoe a todos nós. Amém.